crianças! Tia, morrendo de saudade, louca para a gente poder voltar, se abraçar, estarmos juntos, certo? Mas enquanto isso, evangelização sempre, a nossa prece e, por favor, sempre obedecendo mamãe e papai. Hoje a gente vai falar sobre um dos ensinamentos de Jesus. Jesus, quando ele veio aqui, ele nos trouxe muitos ensinamentos. E sabe qual foi um deles? E de muita importância? Não julgais, para que não seja julgado depois. E aí, o que é julgar? Julgar é quando a gente fica falando das pessoas ou das situações precipitadamente. Quando a gente fala de alguém que a gente não conheça direito. A gente vai falar de um fato, de uma situação, sem ter a certeza. Nós estamos fazendo pré-julgamentos, julgando o outro pela aparência, julgando o outro pela maneira que ele se porta. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Tia hoje vai contar uma historinha. Prestem atenção. A historinha é de Dona Maria. Ela morava em uma casa muito grande e nessa casa, todos os dias, ela olhava pela janela dela, ficava de olho no que a vizinha fazia. É, então, ela todos os dias, a vizinha lavava roupa e estendia no varal da casa um monte de lençol. E Dona Maria comentava o seguinte: vixe que vizinha, os lençóis tudo sujo, tudo amarelado. Quando chegava no outro dia, a vizinha ia estender roupa, porque a vizinha tinha lavado novamente, e Dona Maria comentava a mesma coisa. Vixe, que lençóis amarelos! Essa vizinha não tem nem vergonha. E assim, toda semana, Dona Maria fazia o mesmo comentário. Ficava sempre falando da vizinha, que a vizinha não lavava as roupas direito. Até o dia que Dona Maria resolveu fazer o seguinte: eu vou lá na casa dessa vizinha, vou perguntar a ela se ela não tem vergonha, se ela não sabe lavar as roupas direito, porque não tem cabimento. E aí, Dona Maria foi abrir a janela para poder falar com a vizinha. E o que aconteceu? A janela da casa dela não abriu, estava emperrada. E quando ela foi puxar, ela botou a mão no vidro da janela e ficou a marca da mão dela. Sabe por que isso aconteceu? Porque a janela da casa de Dona Maria estava muito suja. E ela limpou a janela, pegou um pano e foi limpar a janela que estava toda empoeirada. E o que aconteceu quando ela limpou? Ela viu que os lençóis da vizinha estavam alvinhos, alvinhos, que as roupas estavam ali penduradas no varal, não eram roupas amareladas. O que isso quer dizer? Dona Maria não limpava a janela dela, via porque estava suja os lençóis, como se estivessem sujos. Então, ela estava fazendo um julgamento precipitado. Ela não sabia a real situação e julgava a vizinha sem razão. Então, meninos, nós não podemos sair por aí julgando as pessoas, não. Às vezes, nosso coleguinha chega atrasado, não é porque ele é preguiçoso, é porque ele veio de ônibus, às vezes ele não dormiu bem, às vezes teve uma pequena discussão com o papai e a mamãe em casa e ele se atrasou. Então, nós não podemos ficar julgando todo mundo. Tá bom? Essa foi um dos ensinamentos que Jesus trouxe pra gente, certo? E eu vou agora fazer uma pequena brincadeira com vocês. Quero ver quem é que vai acertar. Vamos lá? Olha o que eu trouxe. Eu tenho aqui vários carros. Tá dando pra ver? Pois é, ó. Vários carros. Qual desses é o maior? Vocês acham que é esse? Esse aqui ou o do meio? Qual é o carro maior, meninos? Me digam. Na verdade, qual é? Ah, todos são iguais. A foto é que foi tirada de uma forma que dá a impressão de que esse carro, pelo distanciamento, seja o maior.
mas são todos estacionados no mesmo lugar. Essa é fácil, quero ver quem vai acertar. Nós temos aí vários círculos e no meio o círculo laranja. Qual é o círculo maior? É esse aqui ou é esse aqui? Vamos lá, garotada. Qual é o círculo maior? Esse ou esse? Ai, vamos à prova? Nenhum. Os dois círculos são do mesmo tamanho. Na verdade, nós temos uma visão diferente por causa do tamanho do círculo azulzinho. Mas o laranja, olha a reguinha aí no meio, são iguais. O que é que isso quer dizer, tia? Isso quer dizer que muitas vezes a gente faz julgamentos precipitados. Nós julgamos que o carro é maior ou que o último, aquele carro que estava estacionado, vai ser o maior. E não era. Foi a foto que foi tirada de maneira diferente. Nós dizemos que a flor que estava com o círculo, um era maior, outro era menor. E na verdade, são iguais. Então, meninos, vamos aprender a olhar as coisas e não julgar. Não vamos fazer como Dona Maria, ficar julgando a vizinha se a sua própria janela é que estava suja, tá bom? Então, o ensinamento de tia para vocês essa semana foi sobre o julgamento. Não vamos julgar. Foi um dos ensinamentos que Jesus nos trouxe de coração. E agora eu vou deixar vocês com um vídeo muito legal. Esse vídeo vai contar a história de dois amigos que têm uma amizade maravilhosa, mas que vai acontecer um julgamento de uns garotos por uma situação que eles nem conhecem. Fiquem com a graça de Deus, assistam ao vídeo e vocês vão gostar. Beijos, tchau, meninos!